são eternos. Hoje, uma emoção muito grande. Eu estou simplesmente na varanda dos Coimbras, o berço dos grandes camisas 10 do futebol carioca. E comigo, Edu Coimbra, um dos maiores craques que o futebol brasileiro teve. Tudo bem, Edu? Amigo, cara, Eduardo. Estás falando com o Eduardo também, Antunes Coimbra. É isso aí. Estou bem, graças a Deus. Depois de uma passagem muito triste, né, perdendo meu mais um irmãozinho, Tunico, a gente aos poucos vai recuperando e obviamente tem que seguir a vida, né? E o legado que eles vão deixando a gente vai seguindo, né? Mas ele tá melhor que a gente. Tá, pode estar no cantinho bom, mais tarde a gente vai se encontrar de novo. Vai jogar uma pelada lá em cima. Ora, tá todo mundo esperando lá. Com certeza. Só que eu espero que demore um pouquinho, tá? Vão ter que ter paciência. Deixa ele jogando, você fica na reserva. Eu gosto muito de estar aqui embaixo, né? Mas é isso, amigo. É para mim também uma grande honra te receber aqui na casa da Lucina Barbosa, número 7. Famosa. É, essa casa tem história, né, ligada ao futebol, ligada às artes, né, porque o dono dessa casa, que depois passou, foi herdado pela minha mãe, é, nada mais nada menos do que o avô Arthur, esse que o Zico levou o nome em homenagem a ele. O vovô Arthur foi um pintor de mão cheia, trouxe a cerâmica portuguesa, né, de Gorjalo, Pinheiro, aqui para o Brasil. Foi o primeiro a trazer esses afrescos que existem. Você aqui, até aqui nessa salinha tem algumas coisas que foram criadas dentro da cerâmica brasileira, que era a empresa, né, que era tinha fábrica aqui em Quintino, inclusive, que foi referência no Rio de Janeiro e no Brasil. E do senhor Arthur para o outro Arthur, que o Zico foi o último, né, da família, foi aqui. O Zico foi o único filho da dona Matilde e do seu Antunes que nasceu nessa casa, entendeu? E é que ia bater a porta ali, por isso que estava tranquilo. Aí eu fiquei com receio e dei um aviso lá. Então, o Zico foi o único a nascer nessa casa, tanto é verdade que talvez vocês não tenham visto, eu coloquei uma homenagem ali para ele, uma placa comemorando o nascimento dele aqui nessa casa, né? Porque os outros irmãos nasceram numa rua aqui acima. Portanto, tem história, tem muita história ligada à arte e ao futebol. Obviamente, eu costumo dizer que a arte começou com as mãos e passou para os pés. E o bacana é que desse todo mundo foi jogar suas peladas, ver sua vida, você continua aqui nesse berço. Não, eu saí também. Hoje você está, você saiu ou você voltou? Todos saíram. Voltei da casa toda. Eu voltei porque eu estava cansado já de apartamento, de condomínio, entendeu? E depois que minha mãe faleceu, minha irmã fez uma recuperação da casa e eu terminei junto com ela de fazer essa remodelar, né? Uhum. Entendeu? Reformular. Uma atualizada, uma casa. Está muito bonita. Exatamente. E bem diferente de quando a gente era criança, né? Uhum. E fomos todos criados aqui. E eu estou me sentindo muito confortável, né? Aqui é um lugar gostoso. Recentemente, minha família saiu da Barra, agora está no Recreio, Dona Sueli, a mãe dos meus filhos, que vai ser a esposa para sempre, com né? Com certeza. Porque eu não pretendo mais ter compromisso com. Esse compromisso de sabe como é que é? De aliança, essas coisas todas, não pretendo e não quero mais. Casamento só com futebol, né? Não, casamento para mim foi um só. Ela vou carregar comigo e ela vai me carregar pro resto da vida. Um cuidando do outro, né? Embora a gente esteja afastado de corpos, mas a gente está muito próximo. Com certeza, é isso que vale. De tudo, né? Um respeito e admiração, e por que não dizer carinho e amor também, com né? Com certeza. É a mãe dos meus tesouros, né? Com certeza. Dudu e Kátia. Mas me conta aí, Kátia também é minha esposa. Pô, com K? Eduardo, com K. E com acento no ar? No primeiro. É igual. É muita coincidência, hein? É muita coincidência. Kátia Antunes Coimbra. Mas vamos lá, meu querido. Me conta um pouco do início da tua carreira no futebol. Olha, peladas. Eu essa semana recebi a emerência, né, o título de emérito do América no Clube Municipal. Inclusive, estou muito chateado que o senhor Walter Salles não compareceu.
Você conhece o Walter Salles? Eu já ouvi falar. Garimpeiro? Por acaso, o garimpeiro da notícia. Ele não foi. Deveria ter prestigiado. Tudo bem. É um pilantra, né? Eu levo em conta o problema da pandemia, né? É tudo brincadeira, que ele está ali atrás da câmera. E tal. Oh, meu amigo, você está bem? E, então, eu relevo porque esse problema que nós estamos passando. É complicado. Jovem, jovem. Jovem mancebo. Então, o Amilcar, eu estava falando que eu ao receber o título de emérito, me deram o microfone para falar alguma coisa. Eu não sou um emérito craque na coisa da locução, essas coisas todas. E não, minha dicção não é de gente da rádio, como é o Walter Salles, entendeu? Mas o que vinha no meu coração sobre aquele momento, sobre aquele evento, eu fui botando para fora. E uma das coisas foi o início, né? Como foi meu início? O meu início de cara foi logo desastroso. Eu fui fazer teste junto com o Paulo César Martins, o Puruca. O que que aconteceu? Era o prédio da minha mãe. Na Tijuca, né? Na Tijuca, é Novo Campo Peixoto. Olha só, tanta ligação, estou até preocupado. Que legal. Até o final, eu acho que até o final de tempo. Eu estava casado. Isola essa coisa aí, meu irmão. Com todo respeito, não tem preconceito algum, mas vamos deixar de lado, porque não é tua praia nem a minha. Entendeu? Com certeza. Então, o que aconteceu? O início foi... Não foi nada agradável. 1,5 metro de gente... que eu era, 40 e poucos quilinhos, fui lá para o Campo do Marvires, lá no Caju, junto com o Paulo César Martins, que já era mais, sabe, retinho, todo... Ele continua. É, Paulo César, que jogava o fino da bola, o que ele fez? É, a gente chegou lá, antigamente era assim, né, e se apresentava na hora, sabia, no dia do treinamento, se apresentava na hora. Eu lembro de quem fazia a garimpagem, né? Chamava-se Seu Freitas, que era um abnegado funcionário do clube e foi assim por muitos e muitos anos. Mas ele me quebrou, nesse dia ele me quebrou, porque ficava todo mundo sentadinho, né? Cada um com a sua chuteirinha ali. Eu lembro que a minha chuteirinha era bem surradinha, entendeu? E com o teu calçãozinho, tá? Eu subia dentro do calção, tu não via minhas pernas, eu não tinha coxa, era muito magrinho, né? Aí tô sentadinho lá e ele com uma plancheta lá. Você aí, como é seu nome? Tá, joga de quê? Tá, zagueiro. Você aí, sou goleiro, o, senhor não tá, o cara falou, o senhor não tá vendo que eu tô com camisa de goleiro? Ainda sacaneou o seu Freitas. Aí eu já tô, porque o jeito que ele chamava, né? Ele chamava como se fosse uma obrigação. Como se fosse... Você saber a sua posição. Não, como é que eu vou te explicar? Como se ele estivesse louco para terminar aquilo ali, sabe? Que é a função dele, né? Ou seja, pô, vou dar uma hora de treino para esses caras e vou tudo embora. Já vi que ninguém vai ser aprovado, né? Aí com a pranchetinha chegou em mim. Aí chegou primeiro no Puruca. Sabe dessa, Walter? Ele chegou no Puruca e perguntou, você aí? E o Puruca todo vestidinho, o Puruca era sempre metido, né, bonitão, tudo arrumadinho, tudo ajeitadinho, morra chuteirinho, 0 quilômetro, na época era o Lester lá, o Caeta, o Rui estava bem vestido, ele ganhou na roupagem, entendeu, no uniforme. Aí ele falou, o cara, eu chegava de quê? Ele centroavante, o Puruca foi lateral direito, em todos os clubes que ele jogou, ele foi titular, Botafogo, Vasco, né? Grêmio não foi titular, não. E jogava Eurico. E jogou no Palmeiras depois. E América, né? Aí que ocorreu? Chegou em mim, ele, seu Freitas, e você aí? Você joga de quê? Teimoso. Seria bom se eu tivesse falado isso, né? Aí eu falei assim, enchi a boca, né? Eu sou meia ponta de lança. Meia esquerda ponta de lança. Aí ele falou assim, por que tu não escolhe uma só? Aí, porque eu era fã de Dida, né? Dida do Flamengo, pô, era fã de Dida, né? Camisa 10, eu tinha que imitar o Dida ali para ver se eu ganhava alguma coisa, né? Ah, ele falou, levanta. Quando eu levantei, ele falou assim, o quê? Você quer jogar nessa posição com esse tamanhozinho? Aí eu fiquei, falei, eu quero jogar, eu quero treinar, né?
Você quer escolher essa posição? Eu falei, eu quero jogar dessa forma. Então, eu estava no América, não ia dizer que eu era Flamengo, tinha o ídolo, o Dida como ídolo, né? Mas na minha cabeça eu era o Dida ali, né? Aí ele falou assim, ó, vou te botar na ponta direita, com esse tamanhozinho, vai lá na ponta direita. Só que o vai lá na ponta direita foram os 10 minutos finais do treino. Eu fiquei sentado lá e o Puruca se deu bem, fez gol, e o caramba, foi minha sorte também, né? Fez gol, foi aprovada essa coisa toda. Para encurtar a conversa, o Puruca se federou e já estava na equipe titular do Infanto Juvenil do América como centroavante. Aí ele ficava, aqui em Vitina, meu vizinho, né? Ele ficava insistindo que eu fosse lá fazer um novo treino e tal. Aí eu falei, Puruca, tu acha que eu vou fazer teste? Eu vou passar bullying do jeito que eu passei lá? Na época não era bullying, era outro nome, nem sei o que era. Passar vergonha. Passar vergonha, fui humilhado. Entendeu? Aí eu falei, não vou jogar futebol, não. Eu sou muito pequeno para jogar. Eu, pensando naquilo que ele falou, que eu era pequenininha, falei, pô, não tem tamanho para jogar bola, né? Mas o Zeca já era, o Zeca já jogava. Não jogava. Quando nós fomos fazer teste, o Zeca ainda não jogava no Fluminense. Aí, o que aconteceu? Depois, né, o Puruca, de tanto insistir, conversou com a comissão técnica do Infanto Juvenil, que era La Paz, que era um treinador argentino, se não me falha a memória. O auxiliar dele era o Dair de Matos, falecido já, né? Esse foi realmente, quando ele me viu treinar, esse foi importantíssimo na minha carreira, que ele gostou demais e vislumbrou ali que eu teria um futuro, né? E aí, eu treinei já de atacante, eu joguei profissionalmente, e o Walter sabe, fui artilheiro de um campeonato brasileiro. O Iata disse que não, mas que eu já estava com a camisa 10. Mas eu acho que eu ainda era camisa 9, não sei. Pode ser que eu já tinha mudado, tivesse mudado essa coisa toda. Tem que acreditar no Iata Anderson, né? Aí, rapaz, o que que aconteceu? Eu tirei a posição do Puruca, falei, já fiquei com o titular. Aí o Puruca sobrou a lateral. Ele já tinha, sabe, um jeitinho para jogar na lateral mesmo. Mas ele também se deu bem. Como dizia naquele tempo, cacuete. Já tinha cacuete na lateral. Tinha lá. Ele já era moderninho, já gostava de apoiar e apoiava muito bem. Super inteligente, né? Como é inteligente até hoje, né? Nos livros e nos bancos de faculdade. Todos nós, né? Na verdade, era uma exigência do meu pai que todos nós nos formássemos, entendeu? A tua grande fase foi no América, né? Porque o América, apesar de... Não é... Não, eu acredito que foi uma fase de 10 anos. Tem que ser a fase mais forte, né? Agora, eu fiz uma temporada e só não fiquei por sacanagem, né? Do presidente do Vasco da época. Um dos maiores gols do Maracanã que eu vi, que não valeu, foi aquele gol de bicicleta. Na final. Aquele ali foi um absurdo. Mas fora esse gol de bicicleta, que não foi confirmado, né, pelo Arnaldo Sela Coelho, nesse mesmo jogo eu fiz um gol. No jogo seguinte eu fiz contra o Botafogo, mais bonito ainda, que foi do meio campo encobrindo o Birajara. Foi seu último jogo com o Vasco. Pô, entrei faltando 10 minutos, o cara me botou no banco, eu fui o melhor homem em campo do Vasco. Quem era o técnico? Deixa pra lá, já não quero mais aqui, eu não quero fazer campanha contra ninguém, eu sou do bem. Opção dele, eu também fui técnico, eu barrei gente, e pode ser que o nego tenha o mesmo pensamento, mas eu não culpo ele totalmente, não, eu culpo a direção do clube. Principalmente o presidente Agartino Gomes, que foi um baluarte do Vasco, não se nega a isso, mas por eu ser do América emprestado, eles me deram uma carta, o presidente assinou uma carta dizendo que me compraria. Porque eles me colocaram para jogar contra o Vasco me dando essa carta. Contra o América, aliás, eu não poderia jogar contra o América, eu estava emprestado, mas como eu estava jogando muita bola, super motivado, eles me deram essa carta garantindo que iam me comprar. O América pediu dinheiro à vista, entendeu? Naquela época o Vasco não estava nadando tanto em dinheiro. O
Quando estava encerrando esse campeonato, eles procuraram me desvalorizar para ver se. Como é que me desvalorizaram? Me botando no banco. Só que. É a tática de sempre, né? Só não deram sorte. Meu último lance no Vasco foi um dos gols mais bonitos que eu fiz no Maracanã. Porque eu estava no banco e o Roberto se machucou. Esse super foi ganho pelo Fluminense no saldo de gols. Cada um teve uma vitória, um super. O Vasco perdeu de 4 do Fluminense, é 1. O Botafogo ganhou do Fluminense, de 2-0, se não me falha a memória. E nós ganhamos o Botafogo, de 2-0. No cômputo geral, o Fluminense saiu vencedor pelo número de gols, né? A mais, né? Então, o que aconteceu? Porra, eu ficar no banco, eu fiquei muito chateado, né, de ter jogado tão bem naquela partida e ter ficado no banco. Quem sabe se eu tivesse desde o início, o Vasco não desce de 5 ou 6. Podia ser diferente. Aí eu tô lá no banco, meio arriado, chateado da vida e tal. E o treinador, o Roberto, tinha feito até o gol do Vasco, se não me falha a memória, ele machucou aos 42. Eu sempre fui muito observador jogando futebol. Se eu pegasse a bola lá na minha defesa, a primeira coisa que eu fazia era olhar para o goleiro adversário. Então, todo lugar que eu estivesse no campo, todo espaço de campo, eu já sabia a posição do goleiro. Tinha muito essa perspicácia, né? Eu tinha muita vivacidade, inteligência também para definir uma jogada. Aí, eu no banco eu já vi que o Birajara estava assim, ó, ele tinha essa mania de ficar na marra. Tu lembra do Birajara? Aquela marra dele, né? Não sei se era marra, mas ele era grandão. E tinha sido o negro mais bonito do Brasil, né? Chacrinha. Chacrinha, né? E ele tá lá, aquela, na marca do pênalti. E era lateral em nosso favor, bem em frente ao banco onde eu estava no Vasco. Aí o treinador, vai lá, Edu. Só falou isso? Vai lá, Edu. Eu fui. Ainda me arrepiei tudo. Aí, o Fidelis, se não me falha a memória, que era o lateral. E eu fiquei já próximo para receber de lado, por exemplo, eu de lado vou ali. Eu já estou sabendo que ele está ali na frente, né? Aí ele bateu, botei assim um pouquinho na frente, tuf, por baixo da bola, assim na direção do banco. Tuf, lá dentro. Aí eu olho para o banco para olhar para o treinador, né? Ele disfarçando. Ele virou a cara. Eu falei, tá vendo? Se tu me bota de cara, vai dar uma goleada e ia ser campeão. Não me botou, me barrou, botou no banco. Muita gente não sabe dessa história, Milka. Muita gente. Isso. O jogo que eu fiz o gol de bicicleta, tem. Eu fico pé da vida com o Arnaldo. Sofro um pênalti escandaloso do Assis, que além de botar o joelho, ainda me empurra. E aí ele não deu. Quem sabe, né? Se terminasse 2-2. Seria outra história, né? Terminasse 2-2, não. Ele desse o pênalti, o Roberto fizesse, a história do jogo poderia ter sido outra. E aí, até pelo saldo de gols, o Vasco poderia ter sido campeão. São coisas do futebol, né? Detalhezinho que acaba destruindo ou construindo uma conquista. Uma coisa que eu sempre tive curiosidade. Uma vez eu fiquei super feliz, claro, acho que é Flamengo, né? Edu acerta com o Flamengo. Ah, sim, sim. Eu adorei. Como treinador ou como jogador? Como treinador. Lembro disso. No dia seguinte, os muros da Gávea amanheceram pichados. Eu não entendi nada. É interessante. Eu não entendi nada. Sim. O que aconteceu? Rapaz, você falou uma coisa muito certa. E nem eu sei o porquê. Entendeu? Mas o que me levou a não aceitar a proposta tinha... Sobre cifras, eu tinha o nosso procurador, que era o João Batista, tinha acertado tudo com Márcio Braga, se não me falo a memória, Jorge Lau também. Eu acho que era Jorge Lau. Não, presidente não era Jorge Lau. Eu acho que era diretor de futebol. É isso. Né? Eu estava já mais ou menos acertado. Aí, quando aconteceu aquela pichação, tinha uma das coisas escritas, é que eu nepotismo no, que o Zico era o responsável dele, inclusive, que ainda estava jogando no Flamengo. Ele ia ser meu jogador. Acabou sempre no Caxima, né? E aí eu falei assim, eu vou pensando, né? Vou querer estragar
aquilo que ele construiu com tanto brilho, entendeu? Vou me meter aí, vai que não dê sorte, né? Porque futebol tem essas coisas. Eu vou queimar, né? O prestígio, o nome, né? A idolatria de meu irmão, não vou aceitar, não. Logo em seguida, papai do céu me premiou. A seleção do Iraque veio, a federação do Iraque veio e me contratou. Financeiramente foi melhor. Não foi uma coisa que desse para ficar milionário. Ninguém ficava naquela época. Mas ajudou a comprar um imóvelzinho aqui, outro ali, entendeu? Vamos fazer um gancho. Saddam Hussein tentou escalar teu time? Não foi Saddam, foi o filho dele. O filho dele. Conta essa história. O Der Hussein, né? O Der Hussein era o filho do Saddam. E era um cara simpático, sabe? Muito dado. Ali no ambiente. Fora dali, a gente sabia o que era. Só que eu não fui ali para fazer política. Eu fui ali para fazer meu trabalho, claro. Mas eu sabia que havia maus tratos, né? Quando um jogador ou outro da seleção não atuasse bem, ou do time que eu dirigi, que foi o Al-Rashid, que eu fui campeão da Ásia com eles, entendeu? E depois fui o treinador da seleção. É, fizemos um quarteto que levou o Iraque a disputar uma Copa do Mundo. É, eu, meu falecido irmão Antunes, o Lanceta e o Jorge Vieira. Por ser mais velho, ele que ficava no banco, aquela coisa toda. E enfim, é, houve certas... Depois da comemoração, da classificação, houve um certo... Como é que eu vou te dizer? Uma coisa desagradável assim, no meio da gente, porque a mídia brasileira foi transmitido até esse jogo, o Carlos Roberto, que era até comentarista, que jogou no Botafogo. Houve o que foi para o Brasil é que tinha sido eu, sabe? Eu jamais iria aceitar que fosse eu, os três, os quatro, eu e mais os três. Entendeu? E houve uma ciumeira nisso. Família daqui foi lá, envenenou o Jorge Vieira, sabe? Umas coisas assim. Família dele envenenou e tal. E houve uma mudança de comportamento a partir dali. Dando conta de que... Dando a entender que eu é que tinha provocado isso. Pô, eu sou um homem de correto, não vou fazer essas picuinhas. Né? Se o cara merece, vamos estar junto. Ah, vai... Que inclusive... Quando foi a premiação, nós já tínhamos combinado antes que ia dividir entre os quatro. Não ia até, porque o outro é o treinador, porque ia ganhar mais. Não. Vamos dividir entre os quatro. Inclusive, foi a primeira palavra foi dele, aceita todo mundo. Até aquele presente momento, a coisa estava funcionando maravilhosamente bem. Aí, como eu tinha... Ele teve um problema, ele tinha um problema muito sério de índia. Ele ficou afastado na Jordânia muito tempo dos treinamentos. E eu que fiz todos os treinamentos. E daí ia no quarto dele, na cama dele, tirava, botava ele para tomar. A pessoa que tem esse negócio precisa tomar banho quente no banheiro. Eu, meu falecido irmão, nós sempre ajudávamos a tirar ele da banheira, botava na cama. Tinha como um pai quase, né? Aí, quando houve essa situação que eu te falei, houve uma ciumeira. E aí eu senti que o ambiente não ficou já bem legal. Quando ele veio para o Rio, né? Quando ele veio para o Rio, a mídia foi saber dele, como foi o trabalho, aquela coisa toda. E aí ele falou, não, o trabalho foi espetacular, a nossa comissão tinha o Edu e o Antunes que treinavam os goleiros, sabe? O preparador físico, não sei o quê, blá, blá, blá. Porra, eu fiquei muito chateado. E ele se enaltecendo. Pô, treinar goleiro é botar a gente num plano secundário. Nada, até que tivesse sido isso, porque eu também ajudava. A gente fazia tudo. Ele não tinha perna para chutar para goleiro, eu tinha. Então eu treinava os goleiros, eu, Zeca, né, meu parecido irmão, que éramos novinhos. Lanceta não, a parte dele é só física. Mas essa parte que não tinha treinador de goleiros, a gente fazia também, entendeu? E aí eu falei, não, eu não vou ficar como treinador de goleiros. Eu fiquei muito chateado com aquilo, né? Depois nós nos acertamos,
né? Antes dele falecer, a gente já estava vivenciando uma boa amizade, mas foi quebrada. Foi quebrada porque eu não gostei do que ele falou e tampouco fiquei satisfeito de ter passado como um, né? Puxador de tapete, é isso que fala? Então, puxa o tapete de alguém? Brincadeira. Rasteira, rasteira em cobra. É, fui criado para isso, para dar rasteira em alguém. Deus me livre. E aí, o que ocorreu? Ele caiu. Porque o regime ditatorial, eles filmam tudo. Tudo que você está fazendo, eles estão filmando. Para ver se tu tá, ó, se vai mudar a cultura dos caras. É, eu sei como é que é isso, entendeu? E se tu tá, vai querer se meter na política, aquela coisa toda. Tá. E o Dei nessa época não aparecia em nada, né? Na seleção. Ele caiu, não fizeram mais ele por causa da doença, não foi nem porque pela capacidade, e me colocaram no lugar dele. E vieram falar comigo. E tu pensa que eu falei com ele? Não falei, não. Falei, pô, o cara me colocou como um cara abaixo de zero, entendeu? Ele chegou aí lá para assinar o distrato, aquela coisa toda, e ainda bem, depois achou que eu deveria ter falado com ele. Eu, até hoje eu não tenho a consciência pesada de nada, mesmo sendo brasileiro. Aliás, brasileiro no exterior é perigoso, cara. Se você não levar gente de qualidade, é perigoso, é muito perigoso. É, tu tem que escolher gente mesmo que seja fiel aos teus conceitos, entendeu? Que aí o sucesso só da cabeça. Não, aí você falou sobre escalar o time. Não é não escalar o time. Só de certa maneira, teve um jogo que ele chegou, ditador, ele chega na frente, e filho do homem, né? E 30 carros de segurança atrás. 30, não é 3, não. Peraí. Essa história o Edu já conta já. Muito bem. Então, bom, vamos lá com a história? Vamos lá. Então, foi um jogo. Ele. Conto de novo o lance da. Chegaram de carro, chegava na frente, 30. Não, você não contou, conta, fala. 30 carros que ele chegava assim na. Era uma. Como é que se chama esse campo que tem ali? Olímpico, né? Uhum. É um estádiozinho pequeno, mas era olímpico. Tinha lá a pista de atletismo, né? Aí ele, um carrão dele lá, conversível, caramba, 4, e 30 carros atrás. 30! Tudo nego já, pá, né? Tudo bem equipado mesmo. O bote todo ali. Aí, já, porra! Aí daqui a pouco ele aparecia. Porta de vidro assim, que nem isso aqui, nessa janela. Aí aparece, abria aquele troço, né? Aí vinha aquela cadeira de, sabe? Cadeira de... Tem que segurar nas cadeiras. Não! É, não! Os caras botavam a cadeira aí. Aí chegava ele, era grandão, quase 2 metros de altura, né? Bigodão, frente muito boa, assim, o tratamento de chefe, de diretor para presidente. Exato, presidente, sempre com um sorrisinho, perigoso, aquele sorriso. Aí, ele, quase que uma cadeira de ouro, né? Tudo dourado, aquela coisa. Ele sentava ali, no meio campo, ali sentadinho. Ele ficava vendo o jogo. Esse jogo foi um super campeonato. Ou seja, era o time do Sensaí, que era o grande nome da equipe, enquanto do Adnan, que era o Al-Rashid, que eu era o treinador. E o Al-Rashid tinha que ganhar de qualquer maneira, porque o outro tinha sido campeão nacional. Então esse super foi para ele ser campeão e ficar numa condição melhor do que o que tinha sido campeão. Armou para o time dele, né? E ele ainda era presidente da federação. Era o Cachanaga de lá. Amigo, é o seguinte. Começou o jogo, nosso time da time também, nossa, era bom pra caramba. E fizemos 1-0. Aí, o Salam era o meu tradutor, né? Meu intérprete, né, no caso. E ele falava espanhol, mas já comigo, né, com os brasileiros, já estava já escorregando também com as gírias e tal do português, né? Aí, meio do negócio lá no segundo tempo, ele levanta do banco. E
ele tinha um rádio, né? Transmissor, né? Aquela coisa ali. Walk-talk, que fala, né? Aí daqui a pouco ele levanta e sai pela pista, né? E vai lá. Eu falei, caramba, me largou aqui, caramba. E o jogo correndo, né? Aí eu fui no português mesmo, falando com os caras, volta, pai, né? Já, pelos treinamentos sabia o que eu queria, né? O que eu queria. Aí, meu irmão, o que que aconteceu? Ele voltou, sentou do meu lado, tremendo. O presidente pediu para você tirar o Nakata. Nakata era o número 10, meu. Nakata era um grandão. Por sinal, lamentavelmente, nessa guerra toda aí, ele foi o único jogador que foi metralhado, que morreu na guerra. Ele foi para a guerra. Era um ótimo jogador de bola. Pediu para mudar, botar o fulano. Aí eu falei, tu vai voltar lá, assim mesmo, tu vai voltar lá, você vai dizer para ele, tá? Que ele vai continuar e vai fazer o segundo gol. Meu Deus, família Coimbra com menos um. O que que aconteceu? Ah, é. Ó, não entrava nem agulha, né? Eu te preciso na hora, meu. Mas era o que eu tinha que fazer. Era o que eu tinha que fazer. Ah, meu irmão. Mas o meu tava, o papai do céu novamente bateu, né? Não, você tá com a razão, vamos embora. 2-0. Gol de quem? Nakata fez o segundo. Nakata, a gente fala Nakata, né? Fez o segundo gol. O que que ele faz? Fez o segundo gol, faltavam uns 15 minutos. Ele pede para acabar o jogo. Tu acredita nisso? Ele pediu para acabar o jogo, chegou lá e o árbitro não acabou, não. O árbitro. Porque eu entrei no campo, que os meus jogadores já estavam saindo, né? E eu botei todos eles pra dentro. Eu falei, não, vamos jogar até o final. Que é isso? Não, mas não sei o quê. Não, não tem essa não, vamos jogar. E o árbitro foi comigo. O árbitro não era muito adepto. Eu acho que deve ter morrido também, sabe? Deve ter dado sumido esse árbitro. Não tinha ninguém pra fazer o gol pelo árbitro. Exatamente, né? Bom, ganhamos a taça, fomos campeões. Pau, aquela festa toda, mas ele não falou mais comigo. Eu contrariei o maior amigo dele, né? Pelo menos isso, né? Ele não falou mais comigo. Eu tive saiu louco. Eu tive uma estrela, porque ele, quando eu saí, o que que ele fez? Paralelo a isso, o Iraque já estava na Copa do Mundo de 86, né? Hoje nós já tínhamos classificado o quarteto que eu te falei. Mas, o que aconteceu? Ele me chamou, ele convidou o Evaristo de Macedo, que é um puta de um treinador, né? Mas sem falar comigo, que eu ia trabalhar junto com ele, se eu queria. Não sei o que, eu falei, não quero trabalhar com ninguém, não, nenhum brasileiro. Eu tinha dito, né? Não. Ah, mas é uma Copa do Mundo? Eu falei, não interessa, não tem esse negócio das vaidades de. Se eu for, eu quero ir sozinho, eu e meu irmão. E o Lanceta, né? Uhum. Que seria o treinador, o preparador físico. Não quero ninguém do meu lado. Falei assim, se quiser que eu vá. Agora, se vem outro treinador, que se fosse Evaristo, Otto Glória, sei lá, das contas, nem sei se o Otto agora está vivo ainda. Eu estou falando assim, é grosso modo, mas o Evaristo foi que assumiu. E eu não aceitei. Aí ele veio com uma oferta. Com oferta, mandando sempre recado por outras pessoas. Uma oferta para eu dobrar meu salário e ficar como o principal articulador do Xabab, que era diretor de futebol. Né? Não, Xabab, comandar tudo e tal, as divisões de base. Eu fui treinador da seleção brasileira, vou voltar para a juvenil, não tem cabimento, né? Aí vim embora, foi quando estourou aquela confusão toda, que eles foram invadir lá o Kuwait, né? A mal que se lembra bem, se deram mal, né? Eu lembro que o Iata estava lá no Kuwait, mandava muita mensagem para mim. Então, o fato de eu ter contrariado, aí um dia estou lá encerrando minha passagem, né? Antes de começar a Copa do Mundo, ele chega num dia de treino. Vem aquele carro, falei, ferrou. É hoje. O cara esperou passar hoje. Um carro. Negócio de povo, viu? Era perigoso mesmo, mas falando a verdade, era perigoso. Aí ele chegou, saiu do carro e veio na minha direção.
Ih, vai ser ele mesmo. Aí, ele vem rindo. Aí chamou o Samuel, o Teco. Mas os caras matam rindo. Aí ele falou assim, queremos agradecer pela conquista do super campeonato e tal. À frente, você à frente. Eu não gostei de. Eu queria terminar o jogo, eu não gostei, mas profissionalmente você fez aquilo que era certo. Assim mesmo. Diante dessa situação, quero lhe fazer o último pedido. Que você vá à Copa do Mundo, que nós precisamos de pessoas com a tua capacidade. Eu falei, não, já estou definido, meu contrato termina agora, eu não quero ficar mais aqui. Não por falta de qualidade de material humano que eu comando, mas por essa falta de segurança que a gente deveria ter fora do campo. Falei tudo. Aí ele pede um cara, né, para ir lá no carro. Pô, aí vem um estojo que parecia mais uma metralhadora, né? Aí vem... Um estojo... Mas metralhador não, né? O cara é menor, assim, estou exagerando, né? Aí ele chega assim, ele olha para mim assim, bem postado assim, né? Isto aqui é para sua esposa. Eu vou assim mesmo. Isso é para sua esposa e diga a ela que ela tem um grande homem dentro da casa dela. E falei, pô, ela tem um pequeno homem dentro da casa dela. Eu vou assim. Aí ele falou, você entendeu? E o cara tá tremendo, falando, mas tremendo, mas tá traduzindo o que ele tava dizendo, né? Ele me deu um abraço, me deu um aperto de mão. Eu nunca mais fui no Palácio, a gente fazia muita reunião no Palácio. Depois que eu contrariei, nunca mais me levou lá pro Palácio. Acabou, acho que morrendo dentro desse Palácio, né? Quando foi metralhado pelos Estados Unidos, eu acho que ele morreu lá. O pai não, morreu dentro de um poço, não foi? O Saddam? Saddam, numa cidade. Chegaram, acho que esquartejaram ele lá, não sei. Não, ele estava no poço, estava escondido num local subterrâneo lá e pegaram ele lá. Mas o Dei, eu acho que foi no Hotel Al-Rashid, hotel não, Palácio Al-Rashid, né? Que era da família, né? E então ele nunca mais me levou, mas teve esse final feliz. Ele me valorizando, entendeu? Me dando. Um prêmio enorme, né? Feliz principalmente para você, né? Não, também depois que eu vi que não haveria represália, né? Em termos de violência, né? Ah, teve outro acontecimento que o Zé Luiz, que era o médico, sabe quem é o Zé Luiz? Ronco, o Ronco, ele era o médico. E não estava com esse know-how todo que tem hoje, mas sempre foi um grande médico, né? Pô, ele pediu para operar um sobrinho dele. Negócio no joelho, não sei o que, bababá. Aí eu falei, pô, Zé, se o cara morrer, nós estamos mortos. Isso aí é legal. Tu tem que botar todos os santos aí, tua capacidade, né? Ih, rapaz, virou herói lá. Começaram a dar tudo quanto era mutilado de guerra para ele operar. Caramba. Ele virou um herói. Agora você vê o que o futebol faz. A integração do futebol. É isso que eu falo. O futebol hoje não é mais o grande futebol de antigamente. Por isso que esse canal existe. Não tem mais aquelas resenhas que tinha antigamente. Hoje os jogadores, só aquele fone envolvido, ninguém se fala. Entendeu? Eu acho hoje isso muito burocrático e muito triste. Eu não vejo alegria no futebol de hoje. Tô certo ou tô errado? Ah, tá certo. O romantismo se foi, né? Você hoje vai no Maracanã, tu vê beleza, é bonito, é moderno, né? Você sabe do que eu sinto falta no Maracanã? Ah, a torcida chegando. Não, se eu não me engano, foi até o Galo que falou isso, se eu não me engano. Que saudade do cheiro de xixi no Maracanã. Não, o cheiro de xixi tinha bastante. Foi, a gente tomava direto. O meu parecido irmão, o Tonico, ele tava antes dele falecer, ele estava comentando sobre aquela decisão de 62, né? O Flamengo foi o maior público. Flamengo e Fluminense. Eu fui, né? Mas eu fui na cadeira do meu pai. E quem foi? Eu e Zico. Nós estávamos na tribuna de honra. E o Tonico e o Nando conta isso. Eles ficaram no garoto do placar, no placar. Sabe aquele placar? Uhum. O nosso saudoso Celso Garcia, que falava o garoto do placar. Eles ficaram ali, porque não tinha mais lugar.
Diz que o que vinha de saco de mijo, que eles chegaram em casa com fedor de mijo do caramba, mas super feliz que o Flamengo foi campeão. Na minha frente, eu joguei minha camisa do Flamengo fora, porque eu estava batizado, literalmente batizado. Mas hoje o Maracanã é um ginásio. É, o que eu sinto falta do é o calor humano, né? Verdade. É, aquela chegada na, né, no Maracanã, aquele povão todos, porra, subindo aquela rampa. Era muito bacana de se ver. Mas hoje tem metrô, tem modernidade. A gente não pode dizer que não melhorou esse aspecto de trânsito, né? De transporte. Mais profissional. É, e o estádio está bonito mesmo, só que tiraram o aquisitivo das pessoas, hoje só vai de assistir. Quem tem uma graninha a mais. Quem tem uma TV a cabo, quem tem condição de. É, isso aí. Mas não ficou feio. Pô, você vê essa fase do Flamengo aí, do Jesus, eu estava comentando jogos para rádios, né? Ericão, essas coisas todas, rádio, eu não sei como é que fala. Essas rádios que é? Rádio pela internet. É, pela internet. Algumas delas eu estive comentando. Quase todos os jogos estavam passeando. Cara, era de uma belezura fora de série ver o Flamengo jogar, não só no campo, como principalmente fora do campo. Então não dá para você ser tão saudosista que naquela época era melhor. A torcida continua, até cresceu, né? Continua mesmo aí empurrar os jogadores para um desempenho mais contundente, né? Mas embora. Ah, mas aquela coisa da geral, pô. Né? Quantas vezes meu nome rimava com muita coisa. Ô Edu! Vá. Né? Você tá aqui, vamos quebrar a tua perna. Vamos não sei o que, atacante, né? Quebra esse baixinho todo. Eu ouvia, né? Eu tinha que rir, né? Porque nós da família sempre fomos assim. Quanto mais zagueiro batia, mais a gente jogava. Entendeu? Então, por que que meu pai, essa homenagem que tem agora do Mercado Livre. Eu chorei. Mas quem não chora? Um negócio dele. Eu contei isso. É um negócio extraordinário, cara. Eu nunca vi. Na minha vida. Agora, pra gente poder encerrar, vou contar uma história pra você. Que eu tinha uma ligação muito forte com meu pai. Né? Veio a mente. Se eu começar, já era. É porque veio a mente, né? O que acontece? Eu sempre ia, a gente não tinha muito recurso, meu pai me levava de geral. Né? Só que o que acontece? Era aqueles garotinho, criado, tramando, tudo cercado assim. E minha mãe não deixava ele sozinho no Maracanã. O que aconteceu? Pô, eu queria Flamengo e Botafogo. Olha que presente que eu ganhei. Meu pai falou... Dia de Garrincha? Você vai dizer para sua mãe, meu pai. Meu pai arquitetou tudo. Você vai dizer para sua mãe que você vai ao cinema. Você não vai com a camisa do Flamengo. Você vai botar uma calça jeans, tá calor, né? Botar uma calça jeans, uma camisa, você vai dizer que você vai ao cinema. Você vai sair do jogo 5 minutos antes de terminar. Eu vou te esperar lá na esquina, perto do Maracanã. De novo, quando eu cheguei perto dele, cumpri exatamente o que ele falou pra mim. Aí ele falou assim, eu falei, pai, Flamengo devolveu 6-0 Botafogo. Ah, virou assim. Ele virou pra mim e falou assim, tá vendo que jogar? Vale até mentir, mamãe. Vale até mentir, mamãe, é bacana. É, o Flamengo daquela época era foi um dos melhores que eu vi de todos os tempos, né? Eu vi vários esquadrões, que a gente falava esquadrão, né? Né, Walter? Na nossa época. Pô, eu vi... Primeiro foi Botafogo ali, né? Santos, anteriormente. Academia do Palmeiras. Corinthians de Rebelino. Cara, eu vi... Eu fui no Cruzeiro de Tostão. Academia. Atlético de... Eu fui mascote da Academia do Palmeiras. Eu entrei de mão dada com o Leão. Ah, então. Leão, Eurico, Luiz Pereira, Alfredo e Zeca. Dudu, Levinha, Ademir da Guia. Edu, César e Leão. É. Épocas de ouro, né? Não tem, mas... Épocas de ouro. Ah, escala o time do São Paulo ano passado. Não escala. E de beleza. E de beleza. Né? De ouro e de beleza. Então, essa homenagem que foi prestada ao meu pai... Né? E que ela é dedicada
a todos os pais, né? O Dia dos Pais, entendeu? Tendo o Zico como protagonista, a figura central, e muito bem escolhido, não só pelo nome que ele tem, porque ele é caçula. É verdade. Então, por que que meu pai, nessa, ali é dito que foi o trigésimo sexto gol dele, né? Ele fez 335. Isso, 335. Então, por que que escolheram essa, pô, muito bem escolhido, produção sensacional, né? É, para ele, porque meu pai não viu a gente fazer gol presencialmente. Viu na televisão, era gol toda hora, porque, modéstia à parte, a família não tem ninguém no mundo. São os maiores atingidos. Não tem como. Barrar a gente, pô, eu fiz mais 100 no Maracanã, tem 300, porra, aí. E o Zeca Antunes fez um montão de gols no Maracanã também, embora a carreira dele fosse efêmera, não foi muito, muito grande, né? É, então, o fato, o Zico não sabia, eu já sabia, porque a voz do meu pai que aparece, parte foi em reuniões que nós fizemos, o Bruno foi o responsável, o filho do Zico, meu afilhado. Em parte é a minha voz ali, que eu imitando meu pai, né? Com sotaque português, né? Ó, meu filho, ó, Zico, meu filho, eu gostaria de fazer um pedido e tal. Eu falando assim, e entra a voz dele também, junto com as gravações que eles encontraram. Que meu pai fez muita entrevista para a televisão, meu pai era muito engraçado, né? E aí, quer dizer, o Zico não sabia que no decorrer daquela ia aparecer no telão o meu pai, como aparece na propaganda, foi, né? Bom para ter a surpresa, deu para ver a emoção. A coisa é tão bonita que você não dá nem assim uma conotação de que é uma propaganda de uma empresa. É verdade. Eu acho que essa empresa ganhou muito mais em não querer aparecer, apareceu mais a mensagem, né, do Dia dos Pais, entendeu? A emoção que o meu irmão teve foi sincera, não foi nada, as lágrimas de hoje. A ideia era essa mesmo. Porque eu que já sabia de tudo, porra, ouvi aquela coisa lá, e depois ver subindo, porque eu não sabia, subindo a imagem do meu pai numa tela mesmo, assim, atrás do gol, rapaz. E eu estava sentado no banco, eu falei assim, caramba, eu quero entrar nesse jogo também, né? Ficar no banco aqui, né? Tem que participar. Mas o meu pai com aquele cabelo bonito, sabe, com o bigodinho dele. E aí eu falei assim, caramba, olha como eu quando deixo minha barba crescer, que eu vou no espelho fazer barba, pô, eu vejo meu pai, né? Eu vejo meu pai, sinceramente, falei, caramba, ele igual, né? Tem que ser também, né? Foi meu pai verdadeiro. Ele falava assim, ó, filhos da dona Matilde, todos são. Agora, se são meus, pergunte a ela. Ele era danado, meu pai. Ele tinha tanta tirada. Essa foi uma das melhores entrevistas que eu fiz. Que legal. Muito, muito, muito feliz por você ter recebido. Você sabe quem me ensinou a ser conduzido? A gente tem que aprender todos os dias, né? O cara que quer ser bababá quer mostrar palavras difíceis, essas coisas todas, essas frescuras todas, e pôs para falar, essas coisas todas, quem me ensinou foi o Bruno. O Bruno, quando começou a ficar um homenzinho e que me via dando entrevista, ele falou, e tio, você fica botando RS, todo não sei o quê. Aquilo me ligava, minha filha também e tal. Falei, não, eles têm razão, vou melhorar. O que é melhorar? Olha, seja autêntico. Exatamente. É ao vivo? Se tiver que falar qualquer... Porque uma coisa é você dando uma entrevista, né, falando ou sendo questionado, ou lá o que seja. Outra coisa é você dentro do campo, sendo um técnico. Exatamente. Entendeu? Tu também não vai ser falso, mas a tua postura é de líder, né? É diferente. Aqui eu estou mais descontraído. E assim que era o futebol brasileiro. Autêntico. É. E estamos eternizados. Quer dizer, muito obrigado, né? Mesmo, de coração. É muito sugestivo aí, né? Muito obrigado. Mas os craques são eternos. Os craques são eternos. Edu, é e sempre será um craque eterno. Pergunta a volta se eu joguei bola. Só um pouquinho, né? Gente,
Muito obrigado. Pedro. Muito obrigado aí também pela Muito obrigado aí pela tua atenção, tá bom? Valeu. Aí.